Tanto confecções mais parrudas quanto pequenas fabriquetas artesanais já se descabelam imaginando o que fazer com estoques de camisas verde-amarelas e, e bandeiras brasileiras. Se o patriotismo nacional tivesse o tutano de democracias consolidadas, como Estados Unidos, Inglaterra e Israel, apenas para citar três bons exemplos, entre muitos que existem, isso não seria preocupação. Os símbolos nacionais podem e devem ser usados em diferentes ocasiões para demonstrar patriotismo, seja em eventos maiores como foi a Copa do Mundo, ou até mesmo em prosaicas reuniões nas escolas para decorar fachadas às casas, incrementar veículos ou simplesmente serem usadas em shows de música e vai por aí. Olho no olho, fosse esse o nosso espírito cotidiano, armazenamento de itens com emblemas da nação, teria giro garantido. Quem sabe a gente entra nessa boa onda e mantém o espírito de orgulho pela pátria, o que será produtivo para todo mundo.